Kaique, Vitor, Lucas. Vitor Fernandes e Lucas. Pra baixo! Pra baixo! Vamos! Vamos, Lucas Vinícius! Vamos! Vamos, Vinícius! Vamos, Vinícius! Vai, moleque! Sensacional a bateria, tem Jacarim também na disputa, respeitada na galera! É com Jesus e a Carabá! Vamos, Vinícius! Vamos! Tem alguém puxando a fila aí, com Jesus escolhendo a placa no 26! Vai, Vinícius! Rafael, segundo colocado!